Fala futuros aprovados dos Correios! Boa noite, boa noite! Estamos aqui ao vivo, em plena terça-feira, com o nosso Sistema Monetário Brasileiro Problemas. Galera, futuros aprovados: muita gente me perguntando, professor, o que é que ele pode cobrar dentro dessa parte de sistema monetário brasileiro, quando ele coloca problemas. Galera, eles podem cobrar aí muitas coisas. Até o que vem representado em cada cédula, em cada moeda, nomenclaturas. Comparar essa parte de sistema monetário brasileiro, com funções, coloca um gráficozinho lá. Por exemplo, é por isso que lá dentro do curso, quando a gente fala em juros simples, eu comparo juros simples com função do primeiro grau. Porque já foi cobrada uma questão na IBFC exatamente sobre isso. Então ele pode pegar e comparar funções com a parte de sistema monetário brasileiro. A gente mostra tudo isso. Eles podem bolar uma questão de sistema monetário brasileiro com equações do primeiro grau. Ah, professor, mas não tem equação do primeiro grau dentro do edital. Mas tem função do primeiro grau. Por exemplo, quando você pega uma função do primeiro grau igual a zero, você vai achar a raiz da função. Você está resolvendo ali uma equação do primeiro grau. Gente, veja, esse é um concurso grande. Então, é por isso que dentro do curso a gente pega todo tipo de questão possível. Por quê? Porque eles já pegaram outros concursos e elaboraram questões interessantes. É por isso que, por exemplo, lá na parte de conjuntos numéricos, eu resolvi ao todo mais de 130 questões. Porque a gente pega todo tipo de questão, das questões mais simples, com contas básicas, até as questões que você tem que pensar um pouquinho. Então, dentro dessa parte de sistema monetário, ele pode criar algumas questões para você fazer cálculos com vírgulas, como já aparece, mesclar e misturar isso com fração. Então, eles são inteligentes quando querem. Então veja, dá só um toque, ó. Por exemplo, ó, dentro lá do curso eu mostro ó, o sistema monetário, o que é, que é isso, a sua representação, tá? Mostro quais são as moedas oficialmente utilizadas no Brasil e quais são as cédulas, né? Comparo quem é a unidade principal e quem é a menor unidade. Né? no sistema monetário brasileiro, ó, mostrando gente, ó, as aplicações práticas, né, entender décimos e centésimos, porque eu posso comparar isso, né, com frações decimais, ó, a primeira família do real, tá, as que já saíram de circulação, tá, atualmente quais são as cédulas que a gente trabalha Gente, a representação de cada uma. Ele pode cobrar isso na prova. Ó, vê, a gente não deixa passar nada. É um trabalho que a gente tem, mas a gente entrega tudo pro aluno. Ó, tá aí, ó. A nota de 200 reais, que eu tenho o um lobo Guará, né? Que é um animal icônico e elegante lá do Cerrado Brasileiro. Mostro lá as moedas, tá? Ó, oh, representação dos valores em centavos, né? Trabalhando com a parte de decimais, tudo isso é importante. E se você for procurar aí, são poucas as questões. É porque a galera não pega todas as provas possíveis, ó. Oh, veja, só aqui da IBFC, ó. Oh, todas da IBFC, a gente não deixa passar nenhuma, ó. Oh, só aqui, ó. Oh, rapidinho, ó. Oh sobre essa parte, ó. Oh, ó. Oh, 22 questões, a gente resolve lá no curso de Sistema Monetário Brasileiro. E se tiver novas provas da IBFC, como vai ter que cobra essa parte, já sobre para a plataforma, tá? Eu separei aqui, gente, três questões interessantes por nível de dificuldade, mostrando o que ela pode cobrar dentro da sua prova, além do que eu já falei sobre nomenclatura, o que vem representado em cada cédula. Eu já vi alguns concursos onde traz o tópico de sistema monetário, fazer exatamente isso. Então vamos lá. Ó. Tá aí Correios, sistema monetário brasileiro, tudo que você precisa saber, ó. Separei aí três questõezinhas da IBFCzinha por nível de complexidade. Vamos lá. Essa é a mais simples, ó. Ana está guardando dinheiro para comprar um sapato novo. Ela precisa economizar três notas de vinte reais, quatro notas de cinco reais e oito moedas. De 50 centavos para comprar o produto o preço do sapato é gente isso é cálculo básico essa é uma questão tranquila então ó são três notas de 20 reais três vezes 20 reais dá 60 reais tá 60 reais quatro de cinco reais ó 4 vezes 5 reais, 4 vezes 5, 20. Eu tenho 20 reais. E 8 moedas de 50 centavos, ó. 8 moedas de 50 centavos. Por exemplo, ó, 4 moedas de 50 centavos, ó. 50, 1 real, 1,50, 2 reais, ó. 4 moedas de 50 centavos, 2 reais. 8 moedas, vai ser 4 reais. Ou 8 vezes 0,5. Isso aqui vai dar, ó, 4 reais. Que você pode colocar assim, né? Ó, 60 reais, 20 reais, 4 reais. Somando, ó, 60 mais 20 mais 4, eu vou ter quanto, gente? 84 reais, ó. Resposta correta. Letra A de sua aprovação. Letra A de aprovação. Então, gente, veja. Aqui é uma questão mais simples da IBFCzinha. Mas eu vou mostrar que ela pode aumentar o nível. Vamos lá. Olha essa segunda. Vê. Para pagar... Oh, para pagar os R$ 8,70 que gastou na cantina do seu colégio, Carlos usou apenas três tipos de moedas: de 5 centavos, de 25 centavos e de 50 centavos. Sabendo que ele usou 9 moedas de 50 centavos e 11 moedas de 25 centavos, então a quantidade de moedas de 5 centavos que foram necessárias para que fosse completada a quantia devida é um número cuja soma dos algarismos é igual a. Oh, por isso que a gente não deixa passar nenhum tipo de questão. Em 2014 ele colocou uma questão parecida com essa. Era mais simples, mas ele queria que você encontrasse e depois que você encontrasse essa quantidade de moedas, você somasse o que? Os algarismos desse número que representa a quantidade de moedas. E muita gente na hora da prova Tentou testar as alternativas e não conseguiu. Teste as alternativas quando você pode. Gente, o que é que eu vou fazer? Ó, muita gente pega 5 centavos. Aí pega 5 sobre 100. Aí bota lá 0,05. 25 centavos. 25 sobre 100. Aí bota lá 0,25. 50 centavos. 50 sobre 100. Aí bota lá 0,50. Você pode. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Gente, um real, ó, um real, um real são cem centavos. E eu mostro isso dentro do curso. Se você pegar cem moedas de um centavo, você tem um real. Então, ó, como isso aqui tá em Real, para que eu não trabalhe com vírgula, eu vou pegar isso aí e vou multiplicar por quanto? Por 100, já que 1 real são 100 centavos, porque aí eu não preciso trabalhar com vírgula. Então, ó, multiplique isso aí por 100. Ninguém faz isso aí. Pode pegar as aulas. Então, vai ficar, ó, R$8,70 vezes 100, isso vai dar quanto? 870 Então ó, transformei tudo para centavos Que aí eu não preciso pegar o 5 dividir por 100 O 25 dividir por 100 E o 50 dividir por 100 Agora a conta ficou fácil Vamos lá Ó, 9 moedas de quem? De 50 centavos 9 x 50 Dá 450 Beleza? 11 moedas de 25 centavos. Então, 11 vezes 25. Vamos fazer aqui, ó. 11 vezes 25. 5 vezes 1 dá 5. 5 vezes 1 dá 5. 2 vezes 1 dá 2. 2 vezes 1 dá 2. Que dá 5, 7. 2. Dá 275. Beleza? E aí ele disse o seguinte, ó. 9 moedas de 50 centavos. 11 moedas de 25. Só que também tem as moedas de quanto? De 5 centavos. Que eu não sei quantas moedas foram. Mas o que é que eu vou fazer? Vamos somar aqui para ver quanto já tem. Que dá 5. 5 mais 7 dá 12, vai a 1. 1 mais 4 dá 5. 5 mais 2 dá 7. Ó, 725, né?

145 aí centavos né só que eu quero moedas de cinco centavos então quantas moedas de cinco centavos eu tenho ó quantidade de moedas de cinco centavos porque eu já contei as moedas gente ó eu já contei as moedas de 50 centavos, tá? Já contei as moedas de 25 centavos. Já deu 725, mas são 870. Estão faltando 145. Só que, como eu quero saber a quantidade de moedas de 5 centavos, eu vou pegar 145 e dividir por 5. Gente, lembra que eu dei uma dica. Como é que eu divido por 5 de cabeça? É só dobrar o resultado e voltar uma casa. Ó, né, 145 dividido por 5. Dobre 145. 290. Volte uma casa. 290. Voltando uma casa, são 29 moedas de 5 centavos. Pior que tem 29 aí na letra D, o cara marca, ó. Só que ele quer saber o seguinte, ó. Essa quantidade de moedas de 5 centavos que foram necessárias para completar o que ele devia, que era 870, né? É um número cuja soma dos algarismos. Gente, você vai somar os algarismos, ó. 2 mais 9. 11 como resposta, ó. Lady B, Lady B, Lady B, Lady B. Olha, eu pego todas as provas, todas. Veja, às vezes tem professor que fica perdendo tempo dando aula. As questões que mais caem. Aí chega lá, não bota nenhum nome da questão, pegando questões de outra banca. Gente, não adianta. Você tem que conhecer as características da banca. Ó, oh, Essa semana a gente vai lançar um produto que muita gente pediu. Nós tivemos mais de 7 mil inscritos nas nossas turmas. Pergunta quem está fazendo o nosso curso. São sete grupos VIPs. A gente vai lançar o curso só de resolução de questões. Para você bater esse curso em 12 dias. Cara, vai ser muito show. Essa semana a gente tá lançando, não perca porque a promoção vai valer por três dias. Ainda tem o um curso aí completo com grupo VIP, plantões de dúvidas, duas aulas bônus de português, uma aula com o coach Wesley Reis de motivação, também imperdível. Quem quiser adquirir está na descrição do vídeo, tá? Gente, vamos lá. Matamos ela. Vamos para a questão aí de número 3. Veja, essa questão foi top. Veja por quê. Um comerciante separou suas moedas de 10 centavos e também suas moedas de 25 centavos e verificou que haviam 65 moedas em um total de R$ 12,80. Desse modo, o valor total das moedas de 25 centavos é Vamos lá. Gente, você tem várias maneiras de fazer essa questão. Nem sempre ele dá brecha para você testar as alternativas, mas aqui vai cair num sisteminha. Por exemplo, ó, eu não sei quantas moedas de 10 centavos tem. Eu vou chamar de D, de, de 10 centavos. Eu não sei quantas moedas de 25 centavos tem. Eu vou chamar de V. Então, se eu somar as moedas de que? De 10 centavos mais as moedas de 25 centavos, essa soma tem que dar 65 moedas. Gente, como eu não quero trabalhar com vírgula, no curso eu mostro com vírgula e sem vírgula. Isso aqui, R$12,80, eu vou multiplicar por 100. Porque multiplicando aí por 100, eu vou transformar de real para centavos. R$12,80 vezes 100. Quando eu multiplico por 100, a vírgula anda duas casas, ó, dá 1280. Então vamos lá, ó. Veja. Eu sei que ao todo eu tenho moedas de 10 centavos. Então, ó, se eu pegar 10 e multiplicar por quem? Pela quantidade de moedas de 10 centavos, mais quem? 25. E multiplicar pela quantidade de quê? De moedas de 25 centavos. Quer ver? Essa soma aí tem que dar quanto, gente? 1280. Tranquilo? Beleza. Gente, eu tenho um sisteminha aí, tá? Eu vou lembrar uma diquinha que eu sempre dou. Ó. Quando não tem nada aqui na frente, é um. Isso é um sistema, ó. Por exemplo, quem sabe resolver sistema, pode resolver isso aqui. Pegando a primeira equação e multiplicando por um número para eliminar aí uma das letras, você pode. Você pode multiplicar, por exemplo, ó, a primeira equação aí, sabe por quanto? Por menos 10. Ó, se eu multiplicar a primeira equação por menos 10, vai ficar assim. Ó, menos 10d. Menos 10 vezes v. Menos 10v. Menos 10v65. Menos 650. E aqui eu vou repetir. Ó. 10D mais 25V igual a 1280. Ó, somando as equações 10D, eu posso cortar aqui ó, com menos 10D. 25V menos 10V dá 15V. Igual a quem, ó? 1.280 menos 650. Aqui dá zero. Aqui dá 3. Aqui dá quanto? Dá 6. Dá 630, né? Quem é ver? O que está multiplicando, ó. Passa para o outro lado dividindo, né? 630 dividido por 15. Gente, vamos simplificar isso aqui, ó, se eu quiser por 5. Ó, quem é 630 dividido por 5? Divisão por 5 é só dobrar, ó. Quem é o dobro de 630? 1260 e volta uma casa, ó. Fica 126. E 15 dividido por 5 dá 3, né? 126 dividido aí, ó, por 3. Isso dá quanto? 42. 42 o quê, gente? 42 moedas de quanto? Eu não chamei a quantidade de moedas de 25 centavos de V. 42 moedas de 25 centavos. Só que ele não quer saber quantas moedas de 25 centavos, e sim o que na questão? O total de moedas de 25 centavos. Então, gente, é só você pegar 42 e multiplicar por quanto? Por 0,25. Porque são 42 moedas de 25 centavos. Gente, um, uma dica para vocês, ó. Quando você tem questões na prova que você tem que fazer conta com decimais, veja, se tiver um cara, por exemplo, que seja pá, faça o seguinte: use a técnica do dobre um e o outro caia pela metade. Veja, por exemplo, ó, 42 se eu dividir por 2. Dá 21. E se eu dobrar aí, ó, o 0,25. Se eu dobrar o 0,25, o dobro de 0,25 dá quanto? Dá 0,50. Olha se não melhorou essa conta. 21 vezes 0,50. É melhor fazer 21 vezes 0,50 do 42 vezes 0,25. Ainda, se você quiser, aqui, ó, você pode pegar, galera, e fazer o seguinte, ó. ó. Você podia pegar aqui e fazer o seguinte, ó. 21 vezes 0,50, ó. Se eu fizer essa conta, gente, 21 vezes 0,50 é como se fosse 21 vezes um meio. Aí, 21 vezes 1 dá 21, né? E 21 dividido por 2 dá quanto? 10,50, ó. Letra A. Tá vendo? Letra A. Beleza? Eu podia pegar isso aqui se eu quisesse, ó. Ó. Pegava esse cara aqui. E dividia por 2, ó. Quanto é 21... Dividido por 2 dá 10 e meio. Como esse aqui eu dividi por 2, eu seu dobro. Quanto é o dobro de meio? 1. Um. Ó, 10 vezes 10 e meio vezes 1: um. 10 e meio. Então, ó, 10 e Tá vendo, gente? Gente, você pode resolver essa questão aqui. Quem acompanhou antes da saída do edital. Tem uma aula aqui de sistema de equações que eu mostro o método do sobe desce e do desce sobe. Você pode resolver essa questão por esse método. Tranquilo? Então tá aí, gente, ó. Três questõezinhas de sistema monetário. Aqui a gente não enrola. A gente pega todo tipo de questão possível. Então, gente, é isso. Se inscreva no canal Deixa o like, curte, e compartilha. Quanto mais curtidas, mais comentários nós tivermos aqui, a gente vai entender que a galera quer mais e mais aulas. Beleza? É porque a maioria do, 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 do pessoal aqui que estava assistindo as aulas já estão matriculados no curso, né? Nós tivemos, gente, mais de 7 mil inscritos. Para ser preciso, 7.108 pessoas até o momento. 7.108 até o momento. Então é um trabalho sério, onde a gente respeita o aluno. Mas de qualquer maneira, para aquela galera que não consegue pagar o curso, não tem condições, a gente continue aqui ajudando todos vocês. Porque a gente também tem que gravar muito, né? Para os pagantes e gravando também para outros cursos. Eu sou professor do Instituto, eu sou professor <coughs> do Estado. Então. Sempre a gente tá aqui ajudando vocês. Então, gente, dá o like aí, curta, compartilha. Um beijão aí em todos vocês. Fui!